receita que a gente vai fazer hoje é bolo de cenoura. Esse é o bolo favorito da maioria dos brasileiros. É muito gostoso, é fácil de fazer. Ele fica bem fofinho, fica molhadinho quando a calda entra também. E é uma delícia. Pra mim tem sentimento assim de casa de vó, cheirinho de final de tarde. É muito gostoso, eu espero que você goste também dessa receita. A gente começa fazendo no liquidificador. Eu vou colocar aqui o óleo, a cenoura. Eu tenho 3 cenouras aqui que eu cortei em rodelas, só para poder facilitar na hora de bater no liquidificador. O açúcar e os ovos. Terceiro ovo. E agora a gente vai bater isso aqui até formar um creme bem lisinho. Ótimo, já deu uma misturadinha bem boa. E agora o que eu vou fazer é colocar os ingredientes secos. Aqui eu tenho a farinha, um pouquinho de sal, o fermento. E a gente vai misturar isso aqui. Vai misturando com calma, cuidando para ele não bater demais, não misturar demais, senão o bolo vai ficar pesado. Tá ótimo. Tenho aqui uma assadeira, eu vou colocar o tamanho da assadeira direitinho com as medidas no blog. E eu dei uma untada nela com farinha, manteiga, e eu coloquei papel manteiga para poder ficar mais fácil na hora de desenformar. Eu vou desenformar esse bolo hoje. Geralmente a gente come na forma mesmo, mas hoje eu vou desenformar, então eu gosto sempre de colocar o papel manteiga para ficar mais fácil. Dou umas batidinhas só para que saia qualquer excesso que tenha de bolha, de ar. E a gente vai levar isso aqui no forno pré-aquecido a 180 graus. Enquanto o bolo assa, a gente vai fazer a calda. Eu tenho aqui chocolate achocolatado em pó. Eu vou colocar dentro de uma panela. Uma colher de manteiga que eu já tenho aqui dentro. O achocolatado, o açúcar e o leite. E a gente vai formar uma calda pro nosso bolo. Vai dando uma misturadinha até dissolver tudo e até começar a ferver. Deixa ferver um pouquinho para reduzir um pouco essa calda. E aí a gente vai cobrir o bolo. Ele ainda tá quentinho, tá uma delícia. Eu gosto dele bem morninho. É o jeito preferido que eu gosto. Tá muito bom. É isso que eu posso dizer pra você. É o bolo de cenoura perfeito. Ele é bem fofinho, bem levinho. A calda tá uma delícia. E aí, falei. Entra lá no meu blog, vaicomeroque.net, pra você checar essa receita completa e fazer em casa também. É uma delícia. Eu espero que você tenha gostado. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau.